Bom, galera, nesse vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês os timbres que eu uso no meu Nord Stage 3. Então vamos lá, galera. Primeiro aqui, ó, eu salvo aqui os presets. E nesse primeiro preset aqui é o que eu mais uso, tá? Que é o piano com pad. E também eu coloco aqui, né? Eu já deixo o Hammond ali mais ou menos, né? Assim como eu mostrei aqui para vocês. Eu uso o piano Italian Grand, né? E uso o modelo, né? O tamanho XL. Aí eu uso um pouquinho de compressor aqui, ó. Ó, só piano, sem um compressor. Sem compressor. Gosto muito de usar, né? Aí eu coloco aqui, eu sempre deixo um reverbzinho aqui, ó. Uma sala pequena. E também quando eu toco um pouco mais pop, né? Então dá para usar aí de várias formas. E eu uso um pad aqui, né? O pad do Fábio Caetano, né? Que eu super recomendo, galera. Tem vários pads, timbres de synth, né? Ele vende packs para Nord, Nord Stage 2, 3, Nord Electro, a partir do 5, se eu não me engano, né? 5, 5D, 6D, tá bom? E também packs para Ableton Live. E se eu não me engano, meu stage também. Vou deixar aqui, né, as redes sociais dele, o contato dele. E aí vocês podem entrar em contato com ele. Ele me cedeu esses pads maravilhosos. Temos vários modelos aqui de pad. Ó, um detalhe que eu gosto de usar assim, dessa forma. Eu deixo o pad até aqui, ó. Aqui já não tem mais som de pad, nas notas bem agudas. Tá vendo? Eu deixo até aqui, ó. Porque quando eu toco com piano, eu posso fazer uma frase que não vai embolar. Quando eu deixo o pad soando no agudo, ele começa a embolar nas frases e tal. Eu, particularmente, não gosto de usar. E eu também tiro um pouquinho, né, da frequência de agudo do pad. Ó, sem o equalizador. Ó, eu tiro um pouquinho. E o grave também, né, para não embolar muito. Então dá uma filtradinha ali também, fica muito legal. E aqui, piano, pad, e eu posso colocar o Hammond aqui. Ó. Um detalhe do Hammond, que eu coloco ele uma oitava acima, né? Se eu aciono somente o órgão aqui, ó, ele fica assim, ó. Ó o grave embolando tudo. Então eu coloco uma oitava acima e aí ele fica na mesma região do piano. Na música Posso Clamar, não sei quem viu aí, né? Thank you.
eu já coloco o Hammond aqui, ó, na minha mão, né? Então é bem fácil, é bem bacana aqui de usar. E além disso, eu posso misturar mais timbres também. Eu tenho aqui, ó, a parte de órgão, a parte de piano, a parte de synth, três timbres para misturar. E eu posso misturar mais timbres aqui, ó, de synth, a parte de piano aqui, né? Eu posso colocar um Rhodes aqui junto, por exemplo, um outro tipo de órgão aqui, se eu quiser. E eu deixo aqui, ó, também do pack, do Fábio, um FX aqui de pad, ó. Que bonito, né? É uma textura assim bem legal, né? Então eu deixo ali também. Vamos indo mais rápido aqui, eu vou pro setup 2. Eu tenho um Rhodes aqui, ó, um pad, ó. E um arpejador aqui, ó, na parte B. Controlar, né, o volume dele. O Toff aqui também. Pra gente brincar bem aí também. Ó, no setup 3 eu deixo... Eu deixo só o Hammond aqui, né? Eu posso controlar, né? Drive, né? Leslie. Vibrato. Né? Som percussivo aqui também, ó. Né? E outras funções aqui também. Eu vou passando aqui mais rápido. Cara, esse timbre aqui, ó. Eu usei esse timbre, né, na música do Baruch. Aquela música, tu és o nosso Deus, né? Cara, então é muito legal. Tem um efeito aqui, ó, de vibe. Ele desafina, né? Aí a gente deixa ele um pouquinho mais, ó. Um pouquinho mais lento. E é um efeito que vai no delay aqui, na verdade, ó. O delay analógico, ele faz isso, ó. Eu vou tirar aqui o modo analógico dele. Não acontece nada. Aí eu coloco o modo analógico. Né? Então, ele está direcionado aqui para o modulation. Esse aqui, na verdade, é o tempo do delay, que dá esse efeito muito legal.
Esse é um timbre do J3PO, né? Ele criou esses timbres para a Nord, né? É um cara incrível, um tecladista incrível. Eu vou mostrar outros timbres aqui do patch dele também, beleza? E esse é um que eu uso demais. Ó, mais um timbre aqui, ó. Esse timbre aqui é incrível. Esse timbre é do Mike Burrell, não sei se fala assim. Também um grande tecladista, pianista, ele fez esses timbres para a Nord também. Então, esses timbres, galera, estão todos disponíveis na Nord, no site da Nord. Então, é só você baixar, né, ligar o cabo USB no computador e passar os timbres para dentro do Mac aqui. E eu gosto de usar um Rhodes aqui junto, ó. Posso usar um Hammond aqui, se eu quiser. Ó, que pesado que fica, né? Então, esse é um timbre que eu uso muito. Vamos passar aqui mais, ó. Aqui tem um piano com pad também. É, esse timbre aqui é bem legal. É um brass, né? Synth brass. É um timbre do Mark Burrell também. Cara, muito legal. Vou passando aqui. É. Tem de novo o glitch. Ah, um detalhe muito importante. Olha que legal. O som de vinil, galera. Ó. Cara, isso é muito louco, é muito legal, né? Eu curto usar demais, né? Ele fez um sample aqui, né? Com esse som de vinil. Cara, é incrível. Ó. Vamos passando aqui. Ó, esse timbre aqui é muito legal, ó. Tem como você regular de várias formas aqui. Uma oitava, duas oitavas, três oitavas, quatro oitavas. Né? Então é muito legal. É um arpejador aqui bem doido, né? A onda triangular. Cara, esse aqui, ó. Esse aqui é especial. Né, os dois são do J3PO.
Esse timbre é animal, galera. Eu curto usar muito. É uma onda sal, né? E ele tem um ataque, né, diminuído. Ele começa depois. E se você usa o pitch bend aqui, ó. Fica muito legal. Tem um reverb rolando ali, muito doido também. Esse timbre também é do J2PO. Timbre animal, né? Como se fosse um bells ali. Esse timbre aqui, galera. Eu gravei meu single com esse timbre. Eu não sei se até esse vídeo sair já tenha saído meu single. Se não sair o single, já fica um spoiler aqui. Cara, esse timbre aqui é animal. Muito louco, é do J3PO. Eu dei uma mexidinha aqui, não lembro o que era, mas eu dei uma mexidinha de leve. Aí temos os timbres, né, do pack do J3PO, né? Tem um Syme. Tem vários tipos de piano elétrico, né? Tem vários timbres. Né? É um piano aqui cheio de efeito, né? Muito louco. Eu já usei esse efeito aqui também para gravar. Acho muito louco. Os pads, né, bonitos. Galera, são infinitas as possibilidades, vários timbres animais. Tem um lead que eu uso pra caramba, deixa eu colocar aqui pra vocês. Aqui, ó. Muito louco, né? Galera, então, as possibilidades são imensas com esse teclado aqui, né? Temos várias funções aqui muito loucas, efeitos, né? Pianos, pianos elétricos, vários tipos de timbres diferentes, tá bom? Mais pra frente eu posso fazer um vídeo mostrando cada função aqui do Nord aqui pra vocês. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Alguns timbres aqui que eu uso, que eu curto usar pra caramba. Com certeza, se você me acompanha, você deve ter escutado alguns timbres desses aqui. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Super recomendo, né? Um ótimo teclado, né? Um teclado incrível. Mas também não se prenda a isso. Ah, não, eu só vou ter um timbre bom quando eu tiver um Nord Stage 3 igual ao do Felipe. Ou quando eu tiver um Nord, seja lá qual for.
Eu já tive vários outros teclados, né, inferiores, né? Eu tive um MM6, eu lembro que eu tinha um MM6, eu tocava profissionalmente com um MM6, cara. E eu mexia lá dentro, ia nos efeitos e tentava achar os efeitos e tudo mais, procurava os timbres, tentava sempre tirar o melhor do instrumento. É, você tá vendo aqui, né? Você, eu tô com um teclado que não é muito bom. Você nem mexe no teclado, às vezes você vai ter um Nord Stage 3, você vai ter a oportunidade de ter um Nord Stage 3, mas você não vai saber tirar nenhum som dele. Por quê? Você não está acostumado a tirar o som do instrumento. Comece hoje com o que você tem, a tirar o som do seu instrumento. Porque quando você chegar num instrumento da hora, um instrumento bom, um instrumento legal, você vai conseguir mexer ali nas informações e tirar o melhor som do instrumento. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dos timbres, um pouquinho de conselho aí também para vocês. E comentem, compartilhem aí se você gostou desse vídeo. Curta, tá bom? Não se esqueça de curtir. E se você não é inscrito, se inscreva aí, dê essa moral aí pra gente, beleza? E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto!